Passando aqui para dar uma dica bem simples mesmo. Acho que vai mudar o som da sua motoca. Ó, ligou a motoca, som original. Volta, desliga a motoca, bem simples. Isso aqui é o filtro de ar. Filtro de ar, aí você pega. Tem gente que inventa de tirar o filtro. Eu não mexo no filtro porque quando você tira o filtro, vai entrar poeira, pode entrar terra no sistema de refrigeração da moto. Então o que é que eu faço? Você tira só esse mangote aqui, ó. É bem simples, ó. Puxou com a mão mesmo. Não precisa botar chave nem nada, ó. Puxou. Esse mangote aqui, ele joga pra dentro. Aí, quando você tira ele, você vê, ó. Filtro de combustível, que por sinal tem que trocar. Tá bem sujinho meu já. Isso é por onde você anda. Eu pego muito estrada de barro, aí acontece isso. Aí você pegou, tirou o filtro de ar, ligou a motoca. Aí o som fica original, tá original. Aí quando você começa a acelerar é que você vê a mudança que dá. Já fica um som totalmente mais abafado. Aí imagina você andando na sua cidade, você andando normal e tudo. Quanto mais você acelera, barrunfa, aí é que você vê a diferença que a tirada do filtro dá. A enjoa de andar assim, não tem errada não. Você pega, você pegou e enjoou, né? De andar daquele jeito. Aí, ó. Tem errada não, muito simples. Você pega, vem de novo, ó, encaixou, ligou a motoca, ficou de novo original. E assim você muda o som da motoca. Eu fazia isso, né? Antigamente fazia mais isso. Hoje em dia, às vezes quando eu quero dar uma diferençazinha no som, é que eu faço isso. Não tem erro. Tirou o mangote do filtro, da tampa do filtro. Tirou o mangote da tampa do filtro, automaticamente o som da motoca já muda. Então, essa foi a dica. Canal Manguaça Tabares, mais um videozinho. É nóis, tamo junto, valeu e fui.